Fala aí, galera. Mais um voozinho com o TBS, né? Dessa vez usando o transmissor aí de 200 mW 1.2 com a antena lá do Laumat, beleza? Troquei a base do meu gimbal, vamos ver se vai ficar melhor. O outro eu achei que tava com gelo, o colega até falou comigo aí que achou também que tava com mais gelo. Gostaria desse feedback, pessoal que acompanha o canal, que vê, né, e assiste. Puder dar esse feedback, mesmo que às vezes fica bom. O pessoal fala, pô, tá legal. Mas se ficar ruim também pode colocar aí, ó. Pô, achei que ficou com mais gelo. Achei que antes estava melhor, né? E a gente vai tentando melhorar. Eu tentando melhorar, acabei deixando pior, né? Eu tinha trocado os motores, agora voltei os motores anterior. Mexi um pouco na configuração lá no computador. Vamos ver como é que vai ficar. Tava querendo fazer um LR para ver como é que ia ficar, né? Eu acho que eu ia chegar até o Ninho das Águias. O tempo hoje está favorável, não tem sol, o vento está fraco, né? Vamos ver. Vai fazer um voozinho diferente, baixinho, né? Até chegar lá, vamos ver. Porque aí eu fiz um voo aqui perto, entre as árvores, né? Mas aí o voo de longa distância a gente ia saber, né? Se faz diferença, muita diferença, pouca diferença, não faz diferença. Porque a antena daquele outro que eu usava era um fiozinho só. Esse aí já é essa do Laumat aí. Então é isso aí, vamos pro voo. Quem gosta dos vídeos, deixa o like, compartilha. Quem não for inscrito, já se inscreve no canal, beleza? Um abraço e acompanha o vídeo aí. Partiu, galera. Vamos pro voo. Máquina tá aí. Vou botar aqui em ATT. Vamos nos cinquentinha. Como sempre a gente vai. E vou tentar manter um voozinho baixo, né? Por enquanto vou travar aqui na altitude hold para ficar nessa altura aqui. Mas depois que a gente chegar ali na frente, tiver ali na frente, a gente vai cortando um pouquinho a grama, né? Vamos ver como é que vai sair. O gimbal parece que tá legal. Bom, antes tava mó sacanagem, né? Tava balançando pra caraca. Eu fiz um voo maneiro, cara. Eu fiz um voo maneiro e não sei se der tempo hoje eu faço de novo o voo que eu fiz. É porque eu fiz de um outro lugar. Eu fiz na direção do tanque. E um voo rasteirinho, cara. Rasteirinho mesmo. Ficou muito massa o voo. Muito massa mesmo. Um voo diferenciado. Só que, infelizmente, meu gimbal tava saculejando pra caramba. Depois que eu fui ver na configuração lá do gimbal. Como eu tinha mudado o motor, né? E o motor ele tem a polaridade lá, pitch, roll, movimento, né? Que ele faz. E acabou que o movimento estava trocado e eu esqueci de abrir lá no, na configuração para mudar, né? Aí deixa eu. Engraçado. Ah, não, troquei o modo de voo, né? Tá. Eu tirei o altitude hold aqui porque a minha ideia é fazer um voo aqui bem baixinho, mas em ATT, né? Então a gente vai perder altura, ó. Vou manter aqui. Vídeo 1.2, cara. Vídeo 1.2 é show, cara. É show. Hoje o dronezinho tá liso, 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 liso. O vento também tá ajudando a gente. Então, assim, até na minha CCD aqui eu tô vendo pelo menos a GoPro aqui, né? Pela minha CCD ela tá lisinha, cara. Eu também dei uma ajustada nas hélices. Pô, eu cheguei até a comentar com vocês que eu ia comprar um balanceador de hélice melhor, né? E cheguei a comprar, comprei um balanceador de hélice, pô, topzera no AliExpress, mas pô, sacanagem, o eixo que a gente calibra, na verdade que a gente balanceia, né, as hélices, o eixo vem empenado, cara. Então eu vou ter que tentar desempenar esse eixo, entendeu? Aí infelizmente eu não consegui uma precisão melhor no balanceamento, né, porque o ideal é a gente balanceia ela na horizontal, depois a gente muda, bota na vertical e balanceia também. Olha aí como é que a gente faz um voozinho baixinho, ó. 2 km, cara, de distância. Olha o nosso vídeo. Muito top, né? Aí. Eita, vamos levantar aqui. Galinho seco é traiçoeiro, cara. Galinho seco aqui. A gente não viu o galho seco, não, cara. Aí, ó. Muito top, né? Esse horário eu tô fazendo esse voo aqui, cara. Ih, rapaz. Tivesse câmera traseira, viu? Saiu um gavião dali, mano. Tomara que ele não esteja vindo atrás do meu drone. Saiu um gavião ali da árvore, cara. Vocês vão ver na imagem HD melhor do que eu. Olha aí, cara, olha a distância. Até me perdi aqui agora. Ah, como eu tava falando aqui, ó, já é outra parada que, pô, eu não recomendaria o pessoal fazer igual eu tô fazendo aqui, tá vendo? O horário já é final de tarde, já é em torno de 5h20, 5h30 o horário, né? E por quê? Porque aqui qualquer imprevisto que aconteça,
É complicado, né? Esse horário, daqui a pouco já tá escurecendo, e aí, como é que a gente faz? Né? Porque se for de dia, eu entro aqui, cara. Um cavalo aí, eu entro aqui. Na verdade, eu já entrei aqui a 3.300 metros. Pô, foi tenso, filho. Foi tenso. Eu entrei e saí e demorei umas 3 horas para entrar e sair aqui. A gente olha assim, ó, parece que é de boa, mas não é não, cara. Isso aqui é cheio de charco, cheio d'água, filho. Ó, somente essas partes aqui, ó, que o mato a gente vê que é mais alto, né? Mas o dronezinho tá redondo, cara. Assim, eu tenho feito todas as, como é que eu posso dizer, checagens. Olha aí, galera, não tem como eu não destacar isso, né? Olha a nossa distância, 3 km, e olha o nosso vídeo, galera. Olha o nosso vídeo. Muito top, cara. Muito top mesmo. Muito top. Eu tô bem otimista mesmo com esse transmissorzinho aqui, cara. Muito, muito otimista. Não só o transmissor, mas até a minha bateria de Lion. Esse packzinho de 4S 3P. Pô, ficou muito, muito show, cara. Ficou muito show porque o custo é mais em conta, né? E a gente consegue fazer voos aí de longa distância, ó. Se eu não quisesse voar 6, 7, tava de boa, ó. Dava pra ficar passeando aqui, ó. Três. Aí, quem é que não quer ficar passeando assim? Aí. Eu sou privilegiado também, né? Nem todo mundo tem um espaço que nem esse aqui, né? Mas, pô, tá muito show, cara. Aí, ó. Como eu falei e falei da outra vez, de repente aqui eu vou ter um pouco de falha quando eu entrar atrás desse morro. Ó, 4 km, minha imagem tá lisa, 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 lisa. Tô a menos 6 de altura, cara. Um ponto negativo desse transmissor é o áudio, cara. Eu me acostumei a voar com áudio, pô. Sinto uma falta. É uma emoção, né, cara? Você voar ali, a sensação de realidade é muito maior, entendeu? O pessoal me perguntou sobre interferência. Pô, não notei interferência, cara, desse transmissor, por incrível que pareça. Vocês podem ver lá que a quantidade de satélite, olha lá, 15. Olha o meu vídeo falhando um pouquinho, que eu falei, ó, porque eu tô baixinho, tá vendo? Se eu olhasse para trás, eu não vou parar para olhar para trás, mas se eu olhar para trás, eu ia ver que aquele morro ele tá na minha frente, entendeu? Então o que que eu vou fazer aqui? Como eu tenho que pegar aquela beirada, eu tenho que pegar a borda lá do Jericinó, porque lá é onde a gente não tem casa, tá entendendo? Então eu evito passar sobre as casas. Isso não tem problema, né, cara? Então eu vou ganhar um pouquinho aqui. Porque eu sei que aquele morrinho lá vai atrapalhar um pouco o nosso vídeo aí, ó, como é que ele tá, tá vendo? No meu rádio nem vibra nem nada, cara. Vou passar por aqui, ó. Tem alguma coisa aqui embaixo? Meu vídeo tá ruim pra caramba. Um cavalo, né? Aí, 5 km. Eu vou manter nessa altura, galera. Aí. Olha isso, cara. Olha isso. Menos 10 mil. Não, eu vou ter que ganhar, né, cara? Não vou ficar dando mole aqui, porque eu não conheço esse local. Vou ganhar um pouquinho de altura aqui. Mas olha meu vídeo. 13 metros de altura, mais de 5 km de distância, cara. Aí, ó. Esse objetivo tá ali na frente. Deixa eu botar na CCD. Essa parte aqui. Ah, vou manter esses 20 metros aqui, porque agora aqui não tem ninguém. Né? Nosso vídeo tá limpinho, cara. Aí. Muito top, né? 5,5 km, nosso vídeo estalando, estalando, estalando aí. Pô, agora a imagem da GoPro tá melhor do que a da minha CCD. Tá mais clarinho. O mal é que baixo assim fica ruim de saber onde tá o ninho das águias. Eu acho que ele tá ali na frente, cara. Eu vou manter essa altura aqui, que eu acho que ele tá ali na frente. Eu tô baixinho. Tá ruim de ver, hein, cara. Tá ruim de ver mesmo. Acho que ele tá lá na frente, lá. Vamos ver. 19 metros, galera. E 6 km. É incrível, cara. Eu acho que tá melhor do que aquela de fio. Tá melhor que a de fio. A de fio aqui tava falhando ali. O ninho das águias tá ali na nossa frente ali, ó. Será que vai ter alguém lá? O pessoal fala que. O pessoal aqui só voa à tarde, né? Será que vai ter alguém aqui, cara? Aí. Espetacular, filho. 6.200 metros, o vídeo limpo, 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 limpo. Aí, olha isso. Cadê a galera do Ninho das Águias? Olha aí.
Dá um alô aí, ó. FPV7 tá na área. Tem alguém voando aí? Ó, aí dá pra fazer até entrega aqui agora, maluco. Aí, trava em GPS, olha isso, 20 metros de altura. Olha o meu vídeo, galerinha. Olha o meu vídeo, galera. 6.500 metros. Piscinão aqui, ó. Dá vontade até de soltar o drone aqui e dar um mergulho nessa piscina, aí. Que espetacular. Top, né? Travar o altitude road aqui, olha isso. Olha o meu vídeo, cara. Eu não vou nem seguir a 7. Daqui eu vou voltar. Pra mim tá comprovado que essa antena aqui já ficou melhor do que aquela de fio, cara. Muito top. Muito top mesmo. Pô, que isso, cara. Aí. É uma pena não ter ninguém aqui. E aí, Sérgio? Sérgio tava voando aqui outro dia. Aí, Sérgio. Se tivesse aí, ia dar um alô pra você aí, Sérgio. Muito top, cara. 20, 18 metros de altura, cara. Eu acho incrível isso, cara. Eu me amarro. Pô, pessoal que curte o canal, eu tento passar essa sensação pra vocês. Qual é a sensação? É a sensação de eu estar num local. Vou tirar o altitude road aqui. Eu tô perdendo altura. Eu tô a 15 já. É a sensação de você estar num local, cara, e tu tá vendo a 6 km de distância, tá entendendo? Pô, é uma sensação que eu me amarro muito, me amarro muito. Né? Parece ter uma empresa aqui, tá vendo? Muito top, cara. Top mesmo. É, deixa eu ressaltar aqui o que eu não falei no início do vídeo, mas de repente já boto logo na descrição um texto aí. O link eu vou deixar na descrição, galera. Link do transmissor eu vou deixar na descrição, beleza? Então quem tiver interesse, só pegar aí na descrição. Deixa eu botar em ATT. O drone tá em GPS, tava mais travado. Eu ganhei altura sem ver, cara. Tá bom, 37. Meu gimbal que agora parece que ele tá meio torto. Não, deixa eu ver. Não, isso mesmo. Eu tô voando meio que diagonal, né? Eu ganhei velocidade ali sem ver, cara. Vou passar por essa parte aqui, ó. Muito show, cara. Que isso, redondinho. Liso a imagem, cara, liso. O tempo tá ajudando também, né? O vento tá fraquinho e meu drone tá até ganhando velocidade fácil. Vou voltar aqui baixinho, ó. Cavalinho. Muito top, galera. Pô, esse vídeo aqui merece. Pô, merece o like, né, galera? O pessoal tá esquecendo de deixar o like, pô. E aí? Eu acho que. Pô, não é. Não. É uma singularidade, né, esse tipo de voo aqui. A gente sabe que pô, os DJ aí tomaram, estão ganhando o mundo. Tem pouca gente fazendo esse tipo de conteúdo, cara. Eu não vou baixar mais aqui, por causa daquele morrinho ali na frente, a gente não tomar um fire safe, entendeu? Fica até a dica aí, o pessoal que curte esses voos. Como eu estou utilizando o NASA aqui, então a gente não pode vacilar, senão, pô, vai botar a culpa no equipamento igual eu já vi aí. Pô, colega. Conhece, entendeu? Conhece, mas depois migrou aí para DJI e ficou botando culpa no equipamento que, pô, tomou um fire safe e bateu no morro ou alguma coisa do tipo. Isso a gente tem que prever. A controladora não dá esse tipo de recurso, então o problema não foi da controladora, o problema foi do piloto. Eu mesmo já vacilei com isso, entendeu? Então, assim, eu não sou isento disso não, beleza, galera? A gente é falho. O que não pode é a gente colocar a culpa na controladora, tá entendendo? Culpa nossa é culpa nossa. Vamos ver se será que dá pra gente voltar mais baixinho? A 3 km? Acho que é o tipo de voo que é porque a galera gosta, né, cara? Aí. Pensa aí. Pegar uma arvorezinha dessa aí. 3 km de distância, a gente passeando aqui, ó. Um vídeo limpinho, limpinho, limpinho aí. Não dá pra eu ser muito ousado que eu tô com um Leon. Leon, a retomada desse drone aqui não é lá essas coisas não, entendeu? Então não dá pra eu abusar não. Vou voltar aqui. Depois eu vejo se eu faço aquele voo mais baixinho, um voo mais dinâmico, né? Um voo mais. Isso aqui é um LR com a Leon, não dá pra gente abusar. É mais pra gente realmente chegar daqui, sair, ir lá no outro ponto, ver e tal, e voltar. Mas com a minha Lipo de 4500 dá pra gente fazer um voozinho mais dinâmico.
Hoje seria ideal, não sei se agora quando eu voltar vai dar para fazer outro voo, que já tá no final de tarde, né? Esse voo aí já tá demorando, não sei, deixa eu ver aqui quanto tempo de gravação tem. É 13 minutos, né? Vou até dar uma esticadinha mais aqui pra gente ganhar um pouquinho, né? Cinquentinha, acho que tá bom. Muito show, cara, gostei muito. Topzera esse vídeo, cara. Topzera minha. O gimbal parece que tá legal também. Aí dá os feedback aí. Galera que. Bem que a gente vai ter muita. Como é que eu posso dizer? Não vai ter muito. A gente não tá muito. Pô, fugiu a palavra, filho. É, deu branco aqui. Ah, o dia não tá. Como é que eu posso dizer? Não tá claro, não tá sol, né? Então. A gente não está sendo favorecido para verificar se está com bastante gelo, pouco gelo, está tremendo muito, não está. Eu tô achando que tá legal, né? Claro, não tem como a gente requerer a qualidade de um DJI da vida. Nenhum TBS Pro. Pô, mas aparentemente aqui tá show, cara. Não, aparentemente aqui tá liso. Não. Tem uns galinhos secos aqui que não pode vacilar, cara. Dá mole aqui, garra aqui. Pô, já uma vez o pilotão garrei num galho desse aí. Garrei não, né? O galho que a hélice quebrou, o galho ficou agarrado no drone, filho. Da CCD dava pra ver o galho agarrado. Aí, ó. Vamos perder aqui. A gente vai passar baixinho aqui, ó. Ralando mato, filho. Aí, ó. Olha o cavalinho. Eita, cavalinho. Muito top, maluco. Aí a água. E o vídeo não falha, cara. Isso que me deixa perplexo, cara. É muito topzera, filho. 5,8 eu não vou nessas distâncias assim, sem nenhum chiado, cara. Não tem interferência, não tem. Não. Aí. Muito top mesmo. 1,5 km, agora a gente tá perto. Aí, ó. Era pra evitar esse lugar aqui, ó. Quanta água aqui. Top, mano. Dessa vez eu acho que eu vou. Ah, não, você sabe que dessa vez eu não fiz 7 km, né? Tá certo. Vai sobrar mais bateria. Mas o tempo também ajudou, né? Não tem vento aí. Dava até pra ficar passeando por aqui. Eu não vou fazer isso não, porque eu queria fazer um outro voo. Um voozinho mais dinâmico. Mas não sei se vai dar, né? Pela minha. É, até que tá claro ainda. Tirei o óculos da cara aqui, ainda tá claro. Aí, ó. Pô, aqui tem charco pra caramba, cara. Aí. Aqui já é parte da lagoa, né? Que é o tipo de lugar que não pode ter problema. É isso aí, galera. Estamos chegando. Ah, na lagoa não vou dar mole, não. Vou passar pela esquerda aqui, ó. Estamos chegando, 700 metros. Metros. Como eu sempre peço, deixa o like. Compartilha o vídeo. Quem não for inscrito, se inscreve no canal. Eu tenho certeza que a galera que curte aí esses voos raiz, né? A gente chama de raiz que são os primeiros. É, antigamente era tudo assim, não tinha DJI. Eu tenho certeza que o pessoal vai curtir. Então, deixa o like aí. Se não gostou, também deixa o dislike, não tem problema nenhum. Mas deixa um comentário aí. O que a gente puder melhorar, eu vou tentar me esforçar aqui para melhorar. Beleza? Conteúdo, sugestão, deixa no comentário também. Um abraço, já estou escutando o buzzerzinho ali. Até a próxima. GPS. É isso aí, galera. Chegar ali eu vou mostrar minha anteninha. Vou mostrar eu. Show de bola. Fiquem com Deus. Um forte abraço. E até a próxima. Valeu. Aí minha anteninha. Show. Valeu, galera. Um abraço. Valeu!